Opa, eu sou a Sage, sejam muito bem-vindos ao Lifesteal SMP, uma série com 13 participantes, com plugin do Lifesteal que você consegue roubar o coração de outros players. Ok, mas antes de começar, eu queria dizer que deu tudo errado. Para começar, as primeiras 1 hora de vídeo, eu esqueci de gravar o áudio. Então, eu vou ter que narrar tudo o que aconteceu, até a parte que tem som. Bem, tudo começou naturalmente. Cada um foi pro lado, seguiu sua vida, vídeo, live, sei lá. No meio do caminho, eu encontrei com a Ivy e ela me propôs uma aliança. Basicamente, a gente não se ataca e quando alguém ataca uma de nós, a gente contra-ataca. Basicamente, é isso. Bem, depois daí de propor essa aliança, cada um foi pra um canto. E eu fui pra uma mina que tinha ali do lado, num bioma de mesa. Eu consegui alguns itens que vão me ajudar muito por agora. Em seguida, eu saí do bioma de mesa e fui pro deserto. E lá eu encontrei uma vila, onde eu peguei uma cama, trigo, essas coisas, pra eu conseguir os itenzinhos básicos. Depois eu me encontrei com a Ivy, e ela me falou que o Plush tinha entrado na nossa aliança. Em seguida eu fui explorar e eu encontrei com o Peixoto. E depois ele saiu pra buscar uma cama lá na vila, e ele encontrou com o Plush, e levou ele até onde a gente tava. Depois eu montei o portal do Nether, a gente entrou e depois saiu, e a gente decidiu formar uma aliança. E foi a partir daí que deu tudo errado. Basicamente, quando a gente tava pegando madeira, a minha internet simplesmente caiu. E como obviamente eu precisava gravar, eu liguei o meu roteador no 4G. Basicamente. Ai, como que eu explico isso? Mandei pai lá lançar isso. Por quê? Eu parei de mandar, vamos ver quanto tempo ela fica. Pode mandar, manda, Manda, manda. Ah, não, na moral. Quantos Ela não segundos eu consegue. tenho? Ela não consegue receber Tel. É, ela é proibida de entrar, Eu mando um negócio no chat, ela sai. Ah, não. Seis. Seis com S. Coitada, para de mandar. O bullying com ela, mano. Por algum motivo, eu tava extremamente bugada. Toda vez que alguém mandava alguma mensagem no chat, eu caía. E eu fiquei nisso por muito, mas muito tempo. E depois de um tempo eu consegui entrar. Depois de todo esse sofrimento para conseguir entrar no servidor, o Tom me mandou uma mensagem no Discord e pediu para entrar no grupo de voz que ele tava. Bom dia. Oi, Seis, a gente queria saber. Calma aí, vai primeiro. Mano, Seis, a gente tem uma proposta muito importante para você. Diga, diga. A Bem-vindos gente a quer saber se Lifesteal você quer SMP participar do grupo. do Brasil. Está muito Bem-vindos a Lifesteal, essa é a nova série aqui do O canal. grupo. Basicamente, Nossa. com 13 pessoas Você quer? participando Pode ser, pode aqui ser. interagindo. Em seguida, o Matheus também veio falar comigo e pediu para entrar na aliança dele também. Depois disso tudo, eu decidi explorar. E bem, vocês já sabem, né? Foi. Aqui, aqui! Vez! Conseguimos! Nossa, depois de tanta dor e sofrimento, eu vou chorar de felicidade. E depois disso, eu saio do servidor.